Olá, aqui quem fala é o Tigre de novo. Como vocês têm acompanhado, assumi de vez a narração do canal Tapa Olho Azul, pois o Fabiano Metal está muito ocupado com o canal dele, o Super Acadêmico. Hoje eu vou continuar jogando um pouco de Adopt Me no Roblox enquanto conto um pouco mais da história do livro Clouders, Mary Pop Além da Nuvem, de Fabiano Oliveira, e disponível no Clube de Autores e no site da Amazon. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Vamos lá! Continuando o capítulo 5, meus 15 anos e o efeito borboleta. O aniversário de meus pais foi a última ocasião em que nos vimos frente a frente. Apesar de todo o envolvimento que acabamos tendo pela internet, as trocas, as confidências e afinidades, ainda havia uma sensação de novidade e de desconhecido. Afinal, eu podia ter entendido mal uma série de coisas que trocamos via nuvem digital, uma certa ilusão de um relacionamento sendo construído quando podia ser para ele apenas uma jovial amizade com uma garotinha. Nota: a internet nos causa muito dessas ilusões. E quanto à garotina? Eu não fazia ideia o quanto 2 meses e muitos hormônios fazem diferença na vida de uma adolescente. Cheguei a ficar irritada comigo mesma após umas 10 pessoas chegarem e me cumprimentarem dando parabéns e eu, ao invés de dar a devida atenção, ficar fitando a porta esperando que ele aparecesse. Mary, essa não é você! Dizia para mim mesma em silêncio. Mais da metade dos meus colegas e amigos já haviam chegando quando ele finalmente apareceu na porta, novamente junto com primos meus, partilharam a carona de meus tios. Tive que me conter, pois meu lado menina idiota de filmes românticos sentiu uma grande aceleração das batidas do coração e uma vontade incrível de correr até ele e abraçá-lo. Mas é claro que esperei pacientemente até ele vir até mim. Seus olhos encontraram os meus. Notei um brilho diferente nos dele ao olhar para mim. Estranhei de início, mas depois lembrei que mais cedo outros rapazes tinham me olhado um pouco diferente do normal. Podia ser o vestido azul que ajudava a delinear as curvas do corpo. Podia ser o busto que passará de quase nada a tamanho médio em pouquíssimo tempo. Oh, oh! De repente notei o que estava acontecendo. Cheguei a corar de vergonha ainda sob o olhar de Leandro vindo em minha direção. Ele, todos eles antes também, estava me olhando com desejo. A diferença no olhar era o efeito da testosterona. Sabia de tudo isso das aulas de biologia, mas era uma sensação muito diferente quando acontecia com você. Finalmente ele chegou até mim e disse: Oi! Feliz aniversário, Mary. Oi, Léo, que bom que veio. Ele me entregou um presente. Não lembro direito o que foi. Acho que uma joia. Estava delirando com aqueles segundos frente a frente, pois nem tenho registro direito do que ele me deu. Ele se curvou até mim para um beijo no rosto. Eu me aproximei também. Foi um beijo simples, mas próximo dos lábios o suficiente para eu desejar mais. Demoramos um pouco de nos afastarmos. Foi então que alguém chegou por trás dele, bateu em suas costas e disse: E aí, Marcos? Vocês não tinham terminado? Leandro se virou e deu de cara com um colega meu de classe. Alguém sem muita importância agora para precisar ter um nome, mas era do grupo de amigos de Marcos, realmente. Ele parecia ter confundido Leandro com Marcos. Ele ainda olhou profundamente para Leandro até se convencer que tinha cometido um engano, apesar dos quase 15 centímetros de diferença da altura de Leandro para Marcos. Opa, foi mal, cara. Nossa, Mary, seu amigo parece uma versão maior de Marcos. E com esse comentário ele desapareceu na festa e nesta história. Leandro se voltou para mim novamente e com um sorriso ofereceu sua mão para eu segurar. Com isso fomos para outro lugar e sem mais complicações éramos finalmente um casal. Outras atividades naquela noite com ele e nos próximos 4 meses ficam por conta de sua imaginação. Nota: lembrem que já disse que nada demais aconteceu até o momento atual. Então para de imaginar coisas demais. Tenho que fazer alguns comentários afinal sobre este fato que narrei e por isso o aparecimento desse meu colega anônimo na história ter sido importante o suficiente para eu o narrar aqui. Leandro e Marcos eram, são, incrivelmente parecidos fisicamente. Cabelos castanhos escuros grossos. Olhos na mesma tonalidade. Pele muito branca, quase pálida, lembrem da semelhança com o vampiro Edward que já mencionei algumas vezes. Porte atlético, mas não fortões. A diferença de altura era temporária devido à diferença de idade. E ambos tinham traços delicados no rosto, como que beirando o angelical, mas sem serem femininos, com sorrisos bonitos, sinceros e tímidos, mas sem exagero. No entanto, suas personalidades eram muito distintas. Marcos era excessivamente reservado. Apesar de muito inteligente, não gostava de se expor. Já Leandro é curioso, não tem medo de se expor e invariavelmente erra, mas se mostra aberto a aprender. Ele brinca mais.
É mais divertido e não parece levar muito a sério aquilo fala. Diferente de Marcos, que estava sempre sério e compenetrado. Não sei o que toda aquela semelhança significava, pois afinal podia ser simplesmente meu gosto para homens, com influência ou não da série Crepúsculo. Mas percebi em alguns momentos ainda durante a festa que muitos de meus colegas de escola ficavam olhando longamente para um e para outro, como que admirados com aquele aparente anomalia no tecido da realidade. Como um paradoxo de a mesma pessoa estar vivendo ao mesmo tempo só que com idades diferentes no mesmo momento e no mesmo lugar. No final não quis ligar para isso afinal, pois estava feliz. Leandro também parecia feliz. E Marcos não pareceu aborrecido nem nada. Falou comigo algumas vezes. Conversamos os três sobre os vídeos do Vini Maio e enfim a festa acabou. Tantas possibilidades de eventos acontecerem, mas só podemos ter um de cada vez. Pelo menos é assim que me lembro. Será que é sempre assim que aconteceu? Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Espero que tenham gostado da história e continuem acompanhando. Até o próximo vídeo.